Ó o Mickey aí na parada, mano. Deixa eu tirar o flash que tá de dia, né, mano? Aê. Olha. E aí, rapaziada? Você tá doido? Tira aí. Esse é o vídeo 3 da nave. Deixamos cobertinha pra não pegar poeira, que nós deu um talento. Mano, isso aqui é o meio litro. Sobrou tinta pra caramba, velho. Se você quiser fazer um esquema aí... Não, claro, vou deixar aqui. Pode deixar a potinha no chão aí. E aí, rapaziadinha? Você tá doido, mano. Dá a partida que eu não firme meu barulho dela, não. A partida nela fria aí. Bora. Chama na partida. Você tá doido, filho, ó. Primeira partidinha do dia. Fria, ó. Zé, louco, motorzão de preto. Ontem eu dei uma... Dei mais uma sprayzada aqui ontem. Aí você vai levar lá, você vai se divertindo, filho. Praia, filho. Gosta de descer pra praia. Curtir a motoca, mano. Gosta de ir pra praia agora. Aí, galerinha, ó. Olha a suspensão traseira aí. É, eu não ia falar nada não que... Olha aí. Me matei, ranquei os dedos, mas consegui. Coloquei no último lá, você pediu, ó. Ó. Era mais dura porque tira muito moto. Original, hein, galera. Não vou fazer esse vídeo muito grande porque tem um 2 aí já pra vocês complementar. Rapaziada, o melhor mecânico da quebrada. Você tá doido? Melhor da quebrada. Se inscreve no canal do Garotão, curte, compartilha, ativa o sininho. Aí, logo ó. mais tem mais vídeo dessa canegona aqui, ó. Mostra o presente que você ganhou, Os Qual caras. presente? Hã? Ah, moleque. Mostra os presentes, o presentinho, mostra o presentinho. Logo mais vai ter uma troca de contator aí. Cê é doido, ó a chave. Aqui. Da 660, filho, da XJ, você tá doido. 600, moleque. E aí, for vender, agora vale 15, mano. É nóis, tamo junto, rapaziada. Valeu, rapaziada. Fica com Valeu, Deus valeu. aí.